Primeiro passo, a gente vai abrir a geladeira e vai pegar tudo que a gente tem lá de restos de alimento de no máximo uma semana. Então, no caso, uma pizza, uma costela, um churrasquinho, talvez, um pão de alho, azeite, dois pães e muito queijo. A gente vai precisar de muito queijo para fazer essa receita. Então, vamos lá. Primeiro passo é escolher qual dos alimentos vai entrar, né, nessa receita. Eu escolhi a pizza, um pouquinho de churrasco e uma costelinha que estava uma delícia. O resto dos alimentos eu vou separar aqui para colocar na composteira. Certo. O segundo passo é pegar os alimentos já picotados e jogar na panela. Estou aqui com dois pães,